Vamos seguindo aqui com Counter Spy. Se você reparar bem aqui, eu já tô no dia 9, ou seja, eu já pulei alguns dias. Você que acompanha essa saga dos espiões aqui, porque... Por que eu passei alguns dias? Porque o jogo tava muito igual, muito parecido. E se eu fosse fazer todos os episódios, eu nem sei se eu vou fazer todos os episódios, talvez alguns, porque a maioria deles são muito parecidos. Então eu vou dar uns pulos aí pra frente, e eu já adianto pra vocês, nada aconteceu de diferente. A única coisa que mudou é que eu consegui melhorar o nível da DEFCON, e agora a gente tá mais tranquilo com o nível da DEFCON no 2. E como no último jogo eu joguei no... No último episódio eu joguei no lado socialista, vamos pro lado imperialista, que tá com menos planos do que o socialista. O socialista tem 2 planos a mais. Então vamos no imperialista aqui. Partiu. Tô cheio da grana, como vocês podem ver agora. Vou renovar a munição aqui e ver se eu consigo pegar alguma metralhadora com silenciador aqui. Eu não consigo porque elas estão travadas. Eu nem sei como faz pra... Ah, tem que achar mais diagramas aí pelo jogo, enfim. Vamos na raça mesmo. Estamos aí no dia 9. Um esconderijo secreto que fica de guarda pronto para o dia seguinte. Vamos lá. Vou pegar já minha pistola silenciadora aqui e vamos avançar. Vamos com calma aqui porque pode ter algum soldado aqui na frente, na espreita. Nossa, essa porta é tipo um cofre. Vamos entrar com estilo. Olha ali. Essa é uma novidade também, ó. Essa câmera que tem essa luz laranja, não, mas aquela verde, é uma câmera blindada, que eu não consigo detonar. Isso é um problema porque eu teria que usar uma... Como é que chama? Aquele poderzinho do jogo que eu não me lembro agora. E eu, obviamente, não usei. Então, vou mostrar pra vocês que nada acontece. Isso vai ser um problema porque ele vai acabar me detectando. Então, o que eu vou fazer pra passar na porta? No momento em que a câmera estiver na parede, eu vou pra frente. Você vai entender o movimento. Tem paciência, né? Eu só preciso esperar um pouquinho, ó. Agora ela tá ali na porta. E ela vai lá pra parede. E agora eu venho pra cá. E aí, tranquilo, ela não me pega. Mas não são todos os momentos que dá pra fazer isso. Olha a quantidade de soldado que tem ali. 3, 6, 7. Eu tenho que cair rápido aqui, me deu esconder atrás de uma dessas proteções. Mas aqui o bicho vai pegar, cara. Não adianta ficar em silêncio. É só não deixar ninguém ligar pra central. Então eu vou pegar essa metralhadora e já vou fazer o seguinte. Toma cuidado que esses caras são muito fortes também e jogam granada. Tem mais um. Carregar aqui. Ó, eles têm esse lança-granada aí. Que perigoso. Tirou bastante vida. Tirou bastante vida. Vamos ver se eu acho alguma coisa aqui interessante. Dinheiro. A última coisa que eu preciso agora é dinheiro. Precisava mesmo era de um armário de vida. Já dá pra perceber a quantidade de soldado como aumentou, né? O jogo tá mais difícil, de fato, mas ainda continua com a mesma essência, assim, continua parecido. Vamos ver se eu consigo pegar esse cara aqui sem ninguém me ver. Bom, aparentemente ninguém reparou nesse cara. Vou aproveitar para destruir aquela câmera. E vamos tentar ir ali pra frente. Todo mundo me viu já, né? E aqui é a hora que eu tenho que tomar cuidado, porque se eu não agir logo, eles vão telefonar pra alguém. E tem aquele cara de vermelho lá no fundo que ele tem uma RPG. E é ele que eu tenho que acertar primeiro. Show yourself,
E esse cara de azul tem um lança-granada. Ai, morri. Agora azedou, hein? Os caras me pegaram. Precisava achar... Vou aproveitar pra pegar isso aqui. É a fórmula, né? O nome das... O nome que eu queria falar daquele poderzinho era a fórmula que eu não lembrava. Beleza, agora eu tô tranquilo aqui. Vamos ver se eu consigo pegar os caras sem me machucar. Já foi um na cabeça aqui. Ó, aquele cara tá ligando, ó. Não posso deixar ninguém ligar. Jogaram uma granada que eu nem vi. Beleza, só mais um agora, ele tá recarregando. Olha o nível do FCOM como tá, hein? Já tá perigoso. Toma cuidado que aqui tem uma câmera. Esperar ela fazer o percurso dela. Opa, não tem ângulo aqui pra destruir. Caralho, não consigo destruir essa câmera. Agora foi. Já tô ficando sem munição, ó. Ali em cima tinha uma vida, ó, que eu poderia me salvar antes. Antes de morrer e cagar tudo. Só que eu tô ficando sem munição. Isso é um problema já. Isso porque eu acabei de comprar munição ali. Olha ali o general. Esse é o cara que eu preciso render. Então primeiro vou matar aquele outro. Peraí, tem que ser no ciclo certinho agora. Beleza. O general nem viu. Ele virar de costas e eu já aponto pra ele. Olha pra mim, cara. Que general estúpido. Vamos vindo aqui. Ei, cara, você não me viu? Ah, agora ele viu. O cara tava viajando total. Agora sim. Vamos ver se tem munição aqui. É o mais dinheiro. Outro armário aqui. Munição, munição, munição. Porra, só tem essas bostas. Tá, tem um cara só ali embaixo e três aqui em cima. Vou descer da frente e voltar, vou dar um tiro naquela... Naquele bujão vermelho ali, ó. Agora. Perfeito! Ah, um ficou vivo? Como? Agora eu preciso pegar esse cara aqui na furtividade. Ótimo. Tem mais dois embaixo. São dois... Esses caras vestidos de azul aí. São caras meio poderosos. Vamos ver se eu consigo descer e me esconder aqui. Puta, um deles viu. Vou pegar a 12 aqui, já que vai ser um... Mais um tiro. O cara tinha uma máscara, né? Você viu? Tinha tipo uma máscara. Acho que ele tinha um escudo, sei lá. Agora essa câmera tem que... Só esperar ela virar e daí eu consigo passar. Então eu ia dar um pulo pra frente e ele segurou aqui. Agora sim. Essa câmera aqui eu nem preciso destruir, né? Nem preciso, deixa ela aí. Opa, tem vários caras aqui, velho. Puta. Quatro caras aqui. Se eu já pego. Ai, nossa!
Caralho, o cara quase me matou, meu. Eu apareci bem na hora que ele disparou a metralhadora. Tô com a saúde baixa. Oh, tem alguma coisa aqui? Ah, não, é pra se esconder. Vamos lá, mais pra frente. Aqui, munição, finalmente. Ah, foi munição da escopeta. Não, quero dessa metralhadora. Não tem. Opa, aqui tem uma porta secreta. Acho que é um duto. Isso, vamos por lá. Bom, aqui parece que tem um cara só. Então vou pegar essa pistola que tem várias balas. Devagar. Cadê o cara? Ele tem que voltar. Com a vida muito baixa. Tomara que aqui tenha algum armário de curativo. Pra não perder tempo. Opa, errei. Completei a fórmula, hein? Olha lá, nova fórmula desbloqueada na loja. Perfeito, às vezes tem alguma coisa interessante. Pegamos um plano, falta mais um. Que eu espero não ter passado por ele. Olha o plano como estava escondido, hein? Ainda bem que eu fui até o canto aqui. Vou aproveitar para ir do outro lado aqui, não. Aqui já vim, não tem nada. Vou ter que acabar destruindo essa câmera de qualquer forma, porque está me atrapalhando. Aí, chegamos na porta aqui. Vamos lá. Vamos ver o que tem do outro lado. Um soldado só, tranquilo. Mamão com açúcar. Recarregar. Vamos lá. Aqui já estamos quase no estágio final da fase, hein? Tem uma porta para cá e um elevador. Aqui do outro lado tem dois caras. Bom, vou arriscar por aqui. Puta, eles já me viram. Com a vida baixa. Puta, vai ser problema aqui, hein? Peguei um. Peguei dois. Não, não vai ligar não. Peguei três. Uf. Deu certo, hein? Mas ó, alguém lá fora ouviu, hein? Acho que esses são os planos. Mais um plano. Boa! Encontrei o plano. Acho que eu vou por aqui mesmo. Deixa eu ver o que tem aqui embaixo. Tem um cara que tá com interrogação ali, ó. O cara tá em alerta, hein? Ah, eles me viram. Agora vai ser um problema porque. Nossa, o que que foi isso? Acho que o cara lançou um RPG, meu. Nossa, eu não vou por aqui não. Vou dar a volta agora pro outro lado. O nível do F-Con já tá. Ah, eu devia ter vindo por aqui, olha só. Tinha um armário com vida. Que cagada, hein? Preciso matar aquele cara de vermelho ali, ó. Puta merda. Aí, peguei. Nossa, tem muito lançador aqui de granada. Boa, peguei mais um. Situação difícil, hein? Tem mais um cara ali, né? Nossa, tô com a vida no limite. Consegui. Puta, ainda tem mais uma porta, velho. Ah, mas eu posso voltar aqui pra recarregar minha vida.
Que beleza. Não tem mais ninguém aqui. Vamos ver se as armas estão. Vamos para o estágio final, hein? Ah, que legal esse. Ah, não tem nada aqui. Achei que tivesse alguém. Não tem nada, decoração setentista aqui. E. Missão completa, finalmente. Missão completa, os bônus. Vamos ver meus planos. Mais dois planos dos códigos de lançamento. Falta um só aqui. E a gente fica por aqui. Até o próximo aí para você que assistiu. Valeu, hein, cara. Valeu.